O governo federal vai financiar a modernização de centrais do Programa de Aquisição de Alimentos em 12 estados. Esses locais recebem produtos de agricultores familiares participantes do PA e fazem a distribuição a entidades sócio assistenciais, creches e escolas públicas. Até 2014, o investimento total vai ultrapassar os 84 milhões de reais. Para beneficiar mais de 1.600 municípios nas regiões Norte e Nordeste. De acordo com o Ministério do Desenvolvimento Social, e Combate à Fome, os recursos devem promover a segurança alimentar e nutricional de pessoas consideradas vulneráveis, tanto na parte social quanto econômica. O valor repassado deve servir para financiar a aquisição de equipamentos, material de consumo, material permanente e ainda veículos que farão o transporte dos gêneros alimentícios. Para mais informações, acesse o site do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. De Brasília, Daniela Almeida.